processo de reinjeção do gás natural foi um dos temas debatidos pela CPI da Alerj, que apura a queda na arrecadação de receitas compensatórias da exploração de petróleo e gás. O gás natural pode ser associado ou não à produção de petróleo. Quando associado, como no caso da maioria dos campos do pré-sal, ele pode ser utilizado para otimizar a recuperação de petróleo através desse processo chamado de reinjeção. Apesar do procedimento trazer benefícios econômicos, o Estado do Rio pode não se beneficiar totalmente com a ação. De acordo com o presidente da CPI, deputado Luiz Paulo, nas projeções de reinjeção de gás no polígono do pré-sal, foi verificado um grave problema no campo de Mero, localizado na Bacia de Santos, que pode gerar uma perda de recursos ao Estado de mais de 3 bilhões de reais. O grave problema de reinjeção está no campo de Mero. E do total injetado em metros cúbicos por dia, que é em 2021, que deve fechar em 31 mil metros cúbicos por dia, 20%, 6 mil, é só injeção do campo de Mero. E em 2030, quando o total de injeção diária vai a 60 mil, 38 mil será no campo de Mero. Isto é, 64% da reinjeção será derivada do campo de Mero. E por quê? Porque no plano de desenvolvimento desse campo está prevista a reinjeção total, só tirando, né, o gás de uso local das plataformas, das unidades de produção e o gás queimado. Então, a primeira pergunta que eu coloco para ele é o seguinte: olha, propor um plano de desenvolvimento reinjetando o gás total é realmente algo muito danoso ao Estado do Rio de Janeiro. Muito danoso. De acordo com a Agência Nacional de Petróleo, a ANP, concessionárias que atuam na exploração e produção de petróleo precisam seguir critérios definidos por uma resolução da agência. Um deles é sobre o volume de hidrocarboneto encontrado no processo. A representante da ANP disse que será realizada ainda este ano uma consulta pública para que os critérios determinados na resolução atual possam ser renovados. Para contribuir com a renovação da resolução atual da ANP e ajudar no aumento de recursos para o Estado do Rio, o deputado Luiz Paulo informou que vai encaminhar um ofício com sugestões para a agência. O parlamentar também destacou que um outro ofício será encaminhado, citando a inadmissibilidade do processo de reinjeção completa do gás. Ele lembrou que o Estado passa pela renovação do regime de recuperação fiscal, que vai até 2030, e é justamente o período que o Estado precisa dos recursos que serão perdidos com a aprovação da reinjeção total. O presidente da comissão também destacou que o valor do gás deixou de ser contabilizado nos últimos 10 anos no campo de Marlim Azul, na Bacia de Campos. De acordo com ele, de 2005 a 2015, o Estado do Rio sofreu os impactos da falta de verificação adequada do sistema e não recebeu recursos financeiros a que tem direito. O representante da Petrobras, Cristiano Gadelha, informou que existe uma dificuldade técnica no local. Na época, né, existia uma dificuldade técnica de obtenção de um medidor homologado aí para medição de gás em baixa pressão, né? Que é o caso aí, como o senhor mencionou, do separador atmosférico na P40. Então, isso foi reconhecido pela própria agência, aprovou uma metodologia em 2005 dessa parcela do gás, né? Da aferição dessa parcela do gás. O que eu posso mencionar é que a Petrobras, desde então, vem investindo de forma bastante robusta nos seus sistemas de medição, de modo que toda a produção extraída de óleo e gás seja tempestivamente e adequadamente declarada. Então, esse processo ele também vem sendo, claro, auditado constantemente pela ANP, até pelo sistema de fiscalização da produção que eu mencionei. O deputado Luiz Paulo também pontuou quais serão os questionamentos da CPI e que na próxima reunião pretende discutir os abatimentos de ICMS em plataformas.